Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Pessoal, já dei início a mais um vídeo do canal, tá? Comecei estendendo roupa, guardando a loucinha que eu tinha lavado mais cedo. Hoje é o mesmo dia do vídeo anterior, por isso que eu tô com a mesma roupa, tá? Aqui já deve ser umas 18 horas por aí. Começar a fazer uma janta aqui. O Rio já tá ali pedindo. Eu já separei ali, vou fazer um macarrãozinho com sardinha e linguiça. Eu vou levar vocês comigo aí, tá bom? Então já chegue deixando aquele like, se inscreve no canal que tá chegando aqui agora. Compartilhe comigo o áudio desse conteúdo e me segue lá no Instagram, Casinha Desiane, tá bom? Então bora pro vídeo, gente. Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, instead of sending flowers, come back to me, and hold me in your arms again, flowers, flowers to me, flowers today,
Pessoal, por aqui a janta ficou pronta. Deu a linguiça. Fiz um macarrão com sardinha. E uma saladinha de alface com tomate. Essa vai ser a nossa janta. Pessoal, tem também arroz e feijão na geladeira. Mas quando eu faço macarrãozinho, eu como macarrão. Ficou assim, ó. Agora nós vamos jantar, gente. Pessoal, bom dia, tudo bom? Gente, espera que eu vou dar uma organizada nesse quarto meu, a bagunça que tá. Levantei, ainda não fiz nada, só mexi com comida ali, só na cozinha. Aí tem a sujeira que tá o chão. Aí eu vou limpar aqui esse quarto, trocar roupa de cama. Dobrar essa sopa aqui. Eu dou organizada nesse banheiro também, gente. Vou limpar o chão. Tá bastante sujo também, né? Esse tapete aqui já tá quase seco. Eu tirei ele aqui. Vou organizada aqui nessa bagunça que tá aqui. Uma Vitória usa esse banheiro aqui de uma pra escola. Ela passa maquiagem que deixa tudo aqui, tudo jogado. Aí, gente, uma novidade. Quero compartilhar com vocês aí, ó. Mostrar pra vocês aqui, ó, no meio dessa bagunça. O que eu comprei? Comprei meu aspirador de pó, que tava tanto querendo. Comprei esse aqui, ó, da Minha. Ele é turbo ciclone. Ele é 2 em 1. Ele é muito bom, já testei, chegou ontem. Eu comprei antes de ontem, era pra chegar hoje, dia 3, chegou ontem. Aqui as funções dele, ó. Para carpete, tapete, estofado, piso frio, carro e teclado. Ele é fácil de montar. Ele vem aqui, ele tá montadinho aqui, ó. Vou usar pra vocês aqui ver. Aí ele tá montadinho. Aí tem essas duas partes aqui. Tem essa, é pra limpar carpete, esses negócios. Tem outro mais fininho. Deixa eu ver se ele tá aqui pra mostrar pra vocês. Essas duas opções aqui, ó. Que vem nele. Vendo? Aí eu já fiz o teste, tudo belezinha. Ele é 110 volts. Gostei, gente. Eu comprei ele por 170. Tinha uns mais caros, né, gente? Mas pra começar, vamos começar com mais baratinho, né? Aí tem outra coisa aí pra chegar que eu tava querendo muito. Já até compartilhei com vocês que eu tinha muita vontade de ter. Eu comprei. Tá chegando esse dia. Assim que chegar eu mostro pra vocês, tá bom? Então bora lá fazer essa faxina nesse quarto, gente.
No pessoal, câncer, chega a sujeira. Vocês viram, gente, o tanto de sujeira que eu tirei do aspirador? Você acha que não tem sujeira, mas passa as coisas todas, tem bastante sujeira aqui no meu carro. Pessoal, eu vim aqui finalizar esse vídeo com vocês, tá? Já chega deixando aquele like, se inscreve se você está chegando aqui agora. Compartilhe comigo agora esse conteúdo e me segue lá no Instagram, Casinha Desiane, tá bom? Fique com Deus, até o próximo vídeo, gente. Quero falar com vocês, foi uma compra muito boa que eu fiz no aspirador, mas não tempo que eu tava querendo. Amei, tá? Indico. Fique com Deus, até o próximo vídeo.